crianças, tia Nelma trouxe mais uma historinha sobre festa junina. A lenda da fogueira de São João. Reza a lenda que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria e contou-lhe que em breve nasceria seu filho e ele se chamaria João Batista. Maria então perguntou: como poderei saber do nascimento dessa criança? Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la e de longe saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro bem grande com a boneca sobre ele. Isabel cumpriu sua promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi logo à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, aquele que mais tarde batizaria Jesus. E foi assim, crianças, que surgiu a lenda da fogueira de São João. Crianças, vamos trabalhar agora o corpo, gestos e movimentos. Vamos usar nossas mãozinhas. Atenção na musiquinha. Ó, vamos lá? Mostro uma mãozinha, ela vai dançar. Ela fecha, ela abre, agora eu vou guardar. Mostro outra mãozinha, ela vai dançar. Ela fecha, ela abre, agora eu vou guardar. Mostro as duas mãozinhas, elas vão dançar. Elas fecham, elas abrem, agora eu vou guardar. Agora mais rápido. Mostro uma mãozinha, ela vai dançar. Ela fecha, ela abre, agora eu vou guardar. Mostro outra mãozinha, ela vai dançar. Ela fecha, ela abre, agora eu vou guardar. Mostra duas mãozinhas, elas vão dançar. Elas fecham, elas abrem, agora eu vou guardar. Gostaram, crianças? Continue cantando com a mamãe. Agora, crianças, vocês vão pegar o caderninho, colocar o prenome e trabalhar os numerais de 1 a 5, certo? O que vocês vão fazer? Escrever o número 1 e desenhar uma bandeirinha. Escreva o número 2 e desenhe duas bandeirinhas. Escreva o número 3 e desenhe 3 bandeirinhas. Escreva o número 4 e desenhe 4 bandeirinhas. Escreva o número 5 e desenhe 5 bandeirinhas. Muito bem, crianças. Certo, crianças? Com bastante capricho, tá? Beijos. Até amanhã, crianças!